inspirational stories that will motivate you. Katie Judatu is leader of Adventure Travels at Land Escape Agency in Portugal. What characterizes her is the dedication, the commitment, the professionalism and the strong personality of the Scorpion, with which she indulges in travels. She is a very practical woman, until she starts talking about what she falls in love with. Olá, Kate. Bem-vindo. Olá, Hipótese. Olá, Patrícia. Bem-vinda à Leiria. E obrigada por este convite. Kate, é um enorme prazer estar aqui contigo. Bem, aqui, das Filipinas para a Leiria. É uma mudança enorme. Tu és uma mulher apaixonada pelas viagens, realmente. És uma líder de viagens, tu entregas-te absolutamente. Mas a primeira pergunta nem vai ser, já vamos às viagens. Porquê Leiria? Olha, Leiria, eu nasci na Córcega, sou filha de pais imigrantes, nasci na Córcega e depois aos 8 anos vim viver para Vieira de Leiria, que é uma vila pescatória perto de Leiria. Fiz toda a minha infância, a adolescência, até aos 20 anos em Vieira de Leiria. Quando vim estudar para o Politécnico de Leiria e depois acabei por querer ficar por cá para viver esta bonita cidade. Nós aqui não temos a vista para o castelo, mas depois o Pedro Adão está ali no castelo. E Leiria é uma excelente cidade para viver e gosto muito de ter ficado por cá. Falas um bocadinho francês, ou nem por isso? Córcega, filha de pais imigrantes. A Patrícia, eu falo un petit peu. Quando é que se deu o clique para tu quereres mudar de vida e não quereres ser mais turista? Eu sempre tive uma vontade de conhecer o mundo, mas essa vontade só cresceu em mim a partir dos 27 anos. Até lá eu tinha uma outra ideia daquilo que eu queria para a minha vida. E alcancei isso até chegar aos 27 anos, que foi entregar o curso, encontrar o homem da minha vida, que é o Ricardo, que tu já conheces. Casei, comprei casa e comecei a trabalhar e as coisas estavam muito bem encaminhadas para aquilo que realmente eu achava que ia ser a minha vida e a educação toda que eu também levei a correr esse percurso. A partir dos 27 anos, achei que poderia ter qualquer coisa mais para além daquilo que me tinham tanto incutido. Comecei a pedir ao Ricardo que gostava de ter uma experiência antes de começarmos então aqui a parte do novo ciclo, que era a maternidade. E a partir dos 27 anos comecei então a pedir muito ao Ricardo de criar aqui uma experiência e depois então partir para essa nova etapa. O Ricardo é um bocado é diferente de mim, é muito mais assente na terra e ele sonha, mas não é assim tanto de arriscar. Eu sonho muito, mas só arriscaria com ele, não fazia sentido para mim ser sozinha. Pronto, e depois de ao longo de um longo percurso estar sempre a dizer que queria então fazer um voluntariado e queria ter uma experiência de vida, que ele só aos 30 anos, quando nós tínhamos, eu tinha 30 e o Ricardo tinha 33 na altura, é que ele me surpreendeu com um voluntariado que eu também lhe tinha mostrado anteriormente e ele andou a pesquisar sobre ele, achou que pudesse ser muito interessante e surpreendeu-me com uma inscrição de voluntariado em Timor-Leste. Conta-nos um bocadinho os países por onde passaste. O que é que te atraiu mais, onde e porquê? Explica-nos um bocadinho isso resumidamente. Eu comecei a minha jornada no Sudeste Asiático. Foi para lá que eu quis logo ir. Não era um destino que estava, ou seja, eu ia para qualquer lado e calhou-me o Sudeste Asiático. Qualquer lado me sabia que calhou o Sudeste Asiático por causa desse voluntariado em Timor. Então, daquilo que eu conheço mais e bem e que gosto bastante é toda aquela zona do Sudeste Asiático, começando em Timor-Leste, Indonésia, Filipinas, depois todo aquele conjunto de países que é a Tailândia, o Laos, Camboja, Vietnã. Depois um bocadinho mais acima Macau, depois um bocado ali Hong Kong e eu sempre centrei toda a minha vivência em termos de viagens toda nessa zona, nesse lado do mundo. Só o ano passado é que eu fui ali um bocado para a África e fiz ali uma road trip. Ainda não me aventurei para as Américas, há de ser um dia mais tarde. Neste momento eu não tenho uma checklist de países que eu quero e aceito o que me vai aparecendo pela oportunidade de ser mais barato ou por causa de um voluntariado ou qualquer coisa e pronto, é assim que vou escolhendo.
sabes qual é o teu destino preferido e porquê? O meu preferido, Patrícia, eu vou dizer, é Timor-Leste. E nem consigo imaginar outro destino. Porquê que eu adoro tanto Timor-Leste? Porque é o destino mais completo e aquilo com características que eu mais valorizo num país quando eu vou visitar. Acima de tudo, é uma ilha. Adoro praia, tu sabes, tive esta experiência que vim nas Filipinas. Praia, ilhas e praia paradisíaca. Depois, um povo extraordinário. Muito, que eu adoro muito o povo, muito afetivo. E depois o facto de ser um país ainda muito selvagem, sem qualquer tipo de turismo, em que eu estou muito a observar. Ou seja, eu não me sinto ali nada turista, estou ali mais como a ver uma peça de teatro e estou a observar o dia-a-dia, o cotidiano daquelas pessoas, sem introduções de exteriores, de ocidentalização, de nada. E daí adorar tanto tipo. Tu és uma mulher aventureira. Tu aventuras-te? A mares, oceanos, em barcos, em altas marés. Tu tens um espírito muito arriscas, tu arriscas. Alguma vez sentiste medo? Arriscar, ou sentir realmente medo, arriscar eu arrisco, sim, é verdade. O facto de eu já sair de casa já está a arriscar. Quanto mais ainda ir para o outro lado, mas ter mesmo medo e sentir que não fiz a escolha certa, eu nunca tive assim um episódio que me marcasse mesmo muito. Por isso, não tenho assim algo que me possa contar mais negativo. São coisas só normais do dia a dia e nunca nada que me marcasse profundamente e que me fizesse recuar. Não, é antes sempre mais para a frente e quero conhecer ainda mais, arriscar ainda mais. Ainda acerca do medo. Eu lembro-me de duas. Primeiro, quando tive a oportunidade de andar de moto contigo nas Filipinas. Foi corajosa. Ela é uma líder de viagens, está a acordar num grupo de 10, 12 pessoas e de repente diz-me assim: Patrícia, eu só comecei a andar de moto aqui há 3 ou 4 anos. Tu viste a primeira vez quando comecei a liderar um grupo, ou agora daqui, de uma forma, não é? Ou outra, foi nas Filipinas, ficaste sem voo, o vulcão explodiu, assim de repente. Só assim, acho que são duas situações. Sim. Olha, a moto, eu aprendi em Bali, que é o pior sítio para aprender, porque tem imenso trânsito, mas aprendi lá, porque o Ricardo dizia que eu um dia mais tarde ia precisar andar de moto, muito por causa dos grupos, e agora adoro andar de moto, e dizia que não queria levar ninguém, e afinal quem arriscou e quem não teve medo foi a Patrícia, que veio comigo o tempo todo, e disse ela para estar completamente parada, e foi impecável. Essa questão do vulcão, pois quando se viaja assim para lugares onde a natureza fala mais alto do que qualquer outra coisa, há situações dessas, e aconteceu agora no passado mês de janeiro, houve um vulcão e impediu que toda a gente viajasse e tivesse uns 3 dias parados em Manila. E é complicado, mas faz-se de agir. Conselhos dás, Cátia, a quem quer conhecer o mundo, e aí tu contaste-me já episódios super interessantes, não tem posses. Temos de ter sempre algum dinheiro, porque o voo tem que ser pago, logo aí. Pronto, se quiseres voar então para longe, mas se tiveres mesmo numa de não gastar quase nenhum, tens a boleia, tens a bicicleta, tens N de transportes que te fazem com que não tenhas que gastar dinheiro nenhum. Boas alternativas e alguns conselhos. O voluntariado, que é excelente, que eu fiz e eu não paguei nada durante 3 meses. Trabalhar em casas de famílias, que é o Workaway, que eu recomendo mesmo muito, que é maravilhoso. Em que entorga de trabalho, toma alojamento e alimentação. O trabalho passa por diversas coisas que as famílias precisam: passar a ferro, lavar a louça, tomar conta dos garotos, cortar a relva, qualquer coisa. E são tudo alternativas. Eu acho que o Google já te diz tudo e foi um bocado assim, foi a pesquisar como viajar sem ter dinheiro. E o Google deu-me uma enorme resposta e então foi assim que eu consegui. E há muitas alternativas. E é só uma questão de pesquisar e querer realmente fazer e encontrar as respostas para conseguires realizar os teus sonhos. Cátia, como se vê, tu és uma pessoa muito pura, muito disciplina. Eu tive a oportunidade de estar contigo nessa viagem nas Filipinas e tu disseste-me uma coisa que me tocou, que foi a ingenuidade destas crianças filipinas, a cultura delas, a ingenuidade delas, leva a um desconhecimento do mundo. E é por isso que elas são felizes. A ingenuidade que se vê nos olhos daquelas crianças, e não só nas crianças, até mesmo no próprio povo, nos adultos. Às vezes, a falta de conhecimento ou a falta da comparação de um outro mundo
faz com que eles não se comparem, não se sintam tão inferiores. No caso daqueles povos, como não têm conhecimento daquilo que existe no mundo deles, o que eles têm é maravilhoso e eles sentem-se bem, sentem-se felizes e nós conseguimos ver essa felicidade nos olhos deles e por isso é que gostamos tanto de estar naqueles países. Cátia, qual é o teu leitmotiv? O que é que te move? O que me move mesmo é provar a mim mesma de que o preconceito foi uma imaginação, é uma imaginação criada nas nossas cabeças, é uma imaginação, são histórias que nos vão portanto, sempre a meter na cabeça e eu quanto mais viajo, mais acredito que as coisas não são como tanto foram dito ao longo dos anos. E eu tenho tido provas muito, muito boas do ser humano e tenho quebrado muitas barreiras em termos do preconceito e isso é o que me move. O que me move são as pessoas e é a prova de que realmente as pessoas são genuínas, o ser humano é genuíno. Cátia, muito obrigada por esta entrevista em Leiria, foi ótima a tua disponibilidade, pela riqueza da tua partilha. As próximas viagens da Cátia vão estar no final deste programa assinaladas em baixo. E então, só tenho que despedir. Até ao próximo programa.